Like, it's been like 10 times I tried the same trick. Look how I sweat. I'm dead. Oh. Rendeu, Bibito. Você vai embora aqui dia quarta-feira? Sim. Vou embora quarta. Não posso falar. Como? Mais. Quarta-feira? Quarta-feira. Aí, ó. Gostou do Brasil de novo? Muito. Muito. Mas. Talvez você conheceu o Rio, né? O Rio é muito bom. Obrigado, mano, pelas imagens. Da hora.
Ele meteu o bife. Você meteu o bife, seu otário. Que... É, deixa ele. É, deixa ele, deixa ele, deixa ele. Deixa ele, deixa ele. Caralho, meteu o louco. Você meteu o meu bife aí, seu trouxa, seu otário. Caralho, meteu o louco, menino. Deixa ele, deixa ele. Nessa febre dele aí. Você deu o quê? Você deu o quê? Você deu o quê? Você é louco? O que você deu aí, seu trouxa? Aonde? Vem aqui ver, vem aqui ver. É, deixa ele.